gente, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Sejam bem-vindos. Faz tempo que eu não trago vídeo aqui, né, pra vocês. É verdade, dei uma esquecida, mas vou voltar se Deus quiser. É, pra iniciar esse vídeo, já quero te pedir pra você deixar o like, se inscreve no canal. É, vai vir muitos vídeos ainda de reforma, de antes e depois, e eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Como vocês viram aí, o banheiro, né? Vou fazer uma reforma, ó como é que ele tá. É... A gente não aguentava mais esse banheiro. Tava muito feio. Tava muito feio. É... O piso dele... Vou te mostrar aqui. Aqui, ó, tá vendo? Essa é uma mancha que não sai, gente. Eu já passei removedor. Chegou a sair. Porém, depois a gente passou um outro produto que estragou o piso. E, tipo, não sai mais. Que foi um limpa-pedra e manchou de vez. Aí a gente decidiu reformar, né? Aí a gente vai começar tirando esse box daqui. Vamos tirar tudo, gente. Tudo. Não vai ter mais nada daqui no banheiro. Eu já vou... Quando eles iniciarem aqui, eu vou até mostrar pra vocês depois. E esse banheiro vai ficar totalmente diferente de como ele é. A privada não vai ser mais aqui. O box também não vai ser aqui. E é isso. É, a parede tá assim, porque meu marido já começou a dar uma adiantada, né? A tirar. O teto tá desse jeito, gente, porque a caixa d'água fica ali e tava vazando. Então ele arrumou e aí a gente vai precisar arrumar de novo esse teto.